depois desse papo que nós tivemos com o Elvis, foi legal olhar essas meninas e esses meninos danados, né? Meninos, ô, meninas e meninos danados, cheios de vitalidade. Esse papo foi muito legal. Fiquei muito, muito tocado com esse trabalho que o Elvis faz. E me espere, eu vou bater lá. Bom, mas Guimarães, estamos de volta para, como prometemos lá no primeiro bloco, ouvirmos um pouco mais da tua música. E aqui, como de praxe, quando começa esse bloco, a gente ataca logo de música. Vamos atacar logo com qual música a gente vai abrir esse bloco? Um pouco de samba, um pouco de tudo, um pouco de rock. Introspecção. Introspecção com Guimarães. Ah, se um dia parar de chover ou ficar sem relampejar, seria mais fácil sair na rua, rua da liberdade. Te encontro em toda a cidade, mas quero a liberdade pra rua me achar. E o arbítrio que vem do penar. Talvez céu seja só um reflexo de mim, e o que eu guardo dos outros aqui fica muito além do meu Maravilha, Guimarães, 10 redondo, especial de seda. Bom, mas agora eu queria que você apresentasse o pessoal que veio aqui tocar com você, né? Que está lhe dando esse auxílio de luxo, como diz a história. Com certeza. Aqui na guitarra. Na guitarra, Saulo Magno. Magno já esteve tocando aqui, não foi no programa algumas vezes, não? Não, não, olha. Pô. Não. Primeira vez, então é bom, isso é bom. Para provar que temos ali na bateria. Rogério Almeida. Rogério Almeida, e aqui no contrabaixo? Irã Félix. Nenhum dos três estiveram aqui no programa? Legal, ó. Três músicos novos aqui no programa. Quatro, né? Quatro, que você também não teve. Quatro músicos novos. Bom, eu queria que você desse os teus contatos. O que é que faz para entrar em contato com a tua música, com o teu trabalho? Faz como? É só acessar @ Guimarães Música no Instagram, Facebook, Snapchat, tudo isso aí eu estou postando diariamente algumas coisas. @Guimarães Música. @Guimarães Música. Então, gera lá, Paulinho, beleza, @Guimarães Música. Vamos para a próxima música, vamos ouvir o que agora? Vamos ouvir Rosa. Rosa, que é a música do festival, que eu achei que estava na final, devia estar na final. Vamos lá, Rosa. Esse tempo não foi suficiente para dizer o quão harmônico é a valsa.
alva como a sincronia do bater de um coração. Entre dois somando um par, claro, como o olhar de quem voltou a enxergar, cicatrizado pelo sereno desse olhar. Numa quinta atrasado, como a casa a comandar, você disse oi pra começar tudo. Esse medo deixou de ser maior que eu. Por um momento acho que ele se esqueceu das batalhas cometidas ao coração de quem amou. Mas o que ele suportou, Rosa, segure firme, pois não vou mais te soltar de mim. Infelizmente essa canção já está chegando ao fim. Entre nós dois tem algo lindo que eu quero cultivar. Soa estranho, mas vou te amar, Rosa. Rosa. Esse tempo não for suficiente para dizer o quão harmônico é a valsa, alva como a sincronia do bater de um coração. Entre dois somando um par, claro, como o olhar de quem voltou a enxergar, cicatrizado pelo sereno desse olhar. Numa quinta atrasado, com a casa a comandar, você disse oi pra começar tudo. Tudo. Rosa, e se esse medo deixou de ser maior que eu? Por um momento acho que ele se esqueceu das batalhas cometidas ao coração de quem amou. Mas o que ele suportou, Rosa, segure firme, pois não vou mais te soltar de mim. Infelizmente essa canção já está chegando ao fim. Entre nós dois tem algo lindo que eu quero cultivar. Soa estranho, mas vou te amar, Rosa. Tu és divina e graciosa, estátua majestosa no amor. Olha, mas não é essa rosa, não. Não, rosa é outra, né? Outra, que inspiração outra. Foi essa rosa, Guimarães? Que rosa é essa? Assim, a música fala de um amor que aconteceu por acaso, aconteceu de qualquer jeito assim. Como a gente não espera na vida, acontece. Como a outra rosa também. Com certeza. Né? Divina e graciosa. Ela acontece. Simplesmente o amor acontece nas nossas vidas e... E vira música. Exato. Né? Olha, Guimarães, foi um prazerzaço estar com você aqui no programa. O nosso papo hoje está super ligeiro, porque o programa está muito abarroado. A gente precisa botar tudo no ar, inclusive a sua música. E agradecer muito, agradecer ao pessoal que está aqui, que veio participar do programa. E desejar para vocês todos, olha, um Feliz Natal. Está aqui a nossa equipe, o Brebal, aqui fazendo o nosso som, Márcio Brebal, que é um dos grandes caras de som. Quem quiser produzir música, CDs, é aqui com o Brebal, olha, um ouvido maravilhoso. Né? A gente gera os caracteres do Brebal aí no final do programa, você tem os contatos dele. Tem o Edner Careca na luz, hoje a gente tem o Daniel aqui na... como cinegrafistas, temos o Faísca, companheiro lá, como é, Paulinho? O Gerson Júnior. É o filho do Gerson, é, pô. O, é irmão do Aladim.
E ali o nosso Paulinho, diretor, obrigado a vocês todos, obrigado aqui a esse lugar fantástico, o Júnior Almeida, o Roberto Amorim, que comandam aqui esse espaço lindo da Mascarenhas. Olha, um Feliz Natal para todos, um beijo no coração de vocês, fiquem um pouco mais com Guimarães, tocando o quê, Guimarães? Além das Estrelas Mortas. Além das Estrelas Mortas. Mortas. Guimarães, um beijo para vocês. Fiquem com ele. Por mais que diga que não, me torne invisível seu modo de ver. Tudo que eu fiz foi te dar a mão, e como resposta ganhei lágrimas falsas caindo ao chão, e o vazio vindo do seu olhar. Mas agora eu sei no que devo acreditar. Obrigado mais uma vez, mesmo sem nunca acreditar no que me fazia prevalecer. Obrigado por nunca mudar. Seu modo de pensar me fez ser. O que um dia me fazia parar, hoje me ajuda a crescer. Guardei minhas coisas num lugar. Tive que pagar pra ver. Vale a pena continuar o que me fazia retroceder. Guardei as coisas num lugar. Tive que pagar pra ver se vale a pena continuar o que me fazia retroceder. Obrigado mais uma vez, mesmo sem querer, por nunca acreditar no que me fazia prevalecer. Obrigado por nunca mudar. Seu modo de pensar me fez ser. O que um dia me fazia parar, hoje me ajuda a crescer. Não quero que tenha pena de mim. Tudo tem seu começo e seu fim. Tenho motivos pra sorrir. Sou gigante que você ajudou.